Olá, cliente parceiro, estamos com HRV 2016, 124 mil. A queixa do cliente, um barulho na suspensão. Removemos o amortecedor, identificamos uma folga aqui, ó, na haste, né? Como você observa aí, ó, um barulhozinho aqui da haste, né? A dica aí, né? Esses amortecedores sempre dão esse tipo de problema, né? Aqui a gente pode observar, amortecedor novo, ó. Não tem folga nenhuma, não tem barulho nenhuma. Vamos colocar o amortecedor novo. Vamos colocar também os colchinhos. Outra dica aí também, né? Sempre verificar a coisa do lado do câmbio, né? Muitas vezes ela fura, entra água, entra terra, né? E aí, para que você possa ter um prejuízo precocemente. No caso dessa aqui, ó, a gente teve que substituir a trizeta, né? Devido ao quê? Né? Roda seca, né? Falta de lubrificação. É isso aí. Mete a marcha, acelera e vem para o carro.